Tá acordada. Vida. Vida. Amor. Oi, desculpa, não queria te assustar. Tudo bem? Só pra avisar que eu cheguei do trabalho, tá? Tá bom? Tudo bem com você? Bota dormir, eu vou ficar lá embaixo um pouquinho ainda, que eu tenho que assinar alguns papéis, tá? Falei, eu falei com ela. Ela tá no hotel já. Com as crianças. Eu tentei convencer ela de novo lá no trabalho, eu tentei ligar pra ela, eu liguei pra ela, né? E ela falou que não precisava, que ela ia ficar no hotel por enquanto. Aí depois ela vai pensar em alguma casa pra alugar aqui. Agora? Tá tarde, já limamos essa hora? São 10h11 da noite. Tá, ele dormiu o dia todo? Tá, vai lá, eu vou ficar lá embaixo na sala, tá? Rapidinho. Oi, amor do papai, gostoso. Olha como ele tá sapeca. Acabou de acordar ele, sério? Eu ia no quartinho dele falar com ele. Como você tá, filho? Como você tá, meu amor do papai? Cara, eu te amo muito, fala sério, cara. Tô apaixonado em você. Claro, mamãe, pode ser. Comi na rua. Sim. Quando fico até tarde na rua, eu sempre como na rua. É melhor pra onde tá trabalho. Ficar me esperando até tarde só pra esquentar comida. Não precisa disso, não. Eu te avisei, era umas 7 da noite que eu ia me atrasar pra chegar em casa, mas você tava dormindo, eu acho que você não visualizou. A mensagem. Seu celular vive no silencioso, CN. Vive no silencioso. Vê aí teu celular. Tá lá em cima. Se tu quiser, eu busco lá e esfrego na tua cara. Que eu te mandei mensagem e você não visualizou. Agora tá me acusando por uma coisa que eu não fiz. Eu não tô querendo brigar. A gente tava bem do nada, você vem com esse papo. Bento, sei lá. Cadê? Deixa eu pegar pra você. Vê aí. Vê. Vou no WhatsApp ver. Eu mandei umas 7 e pouco. Eu tava no trabalho ainda e te mandei mensagem. Vê aí a mensagem que eu te mandei. Mandei um áudio pra tu. Oi, vida. Era pra estar em casa agora, umas 7 e pouco, só que aconteceu algumas coisas aqui no trabalho. Como a gente tá de MV novo, a gente tem que ensaiar bastante. Mas 8 ou 9 horas eu vou estar em casa, tá? Daqui eu vou lanchar com os meninos e depois eu vou direto pra casa, tá bom? Tá tudo bem com você? Tá tudo bem com o Noah? Tá tudo certinho? Viu? Não falei que eu te mandei mensagem, mas 7 e pouca, vê aí, ó. 7 e 8, 7 e 8 da noite que eu te mandei mensagem. Que eu ia estar em casa 8 ou 9 da noite, agora são 10. 10 e 11, tá? 10 e 11 não, 10 e pouca. Mas eu cheguei em casa era 10 e 11. E depois eu fui lanchar com os meninos. Deu pra entender agora? Não tinha mulher nenhuma lá. Nem Steph tinha. Não precisa pedir desculpas, Sene, não é pra tanto.
Tudo bem, eu te entendo. Maternidade desgasta. O Noah tá numa fase irritante de querer morder a nossa cara, o nosso dedo. Tudo bem, eu entendo. Não tem problema. O casal é assim, ué. Fazer o quê? É a vida. Vou contar semana que vem, né? Que vai ser o aniversário do Noah. Junto com seu sobrinho, então. É, vou contar semana que vem a novidade. Eu acordo mais cedo e conto pra ele, não tem problema. Deve ser o povo do trabalho. Terra. Fala, cara. Teu carro, tu já pode pegar ele, tá? Amanhã. Ele já tá de boa, ele tá consertado já. Tranquilo? Beleza. Eu pego amanhã de tardinha, pode ser? No horário de almoço do trabalho, eu pego ele, tá? Só isso? Só isso mesmo, só pra avisar que teu carro tá pronto. É só tu chegar lá na oficina, falar o teu nome e o meu, mostrar a identidade que eles entregam teu carro, beleza? Beleza, valeu, tchau. Tchau. Eu queria consertar o meu carro, né? Mas ele preferiu pagar, então eu falei, tá bom, né? Fazer o quê? Amei. Bom que economiza dinheiro. Ah, mas economizar não faz mal também, né, vida? Era tão bom quando a gente tava de licença. Quando eu tava de licença, no caso. E agora eu tô aqui assinando papéis, mais de 20 papéis pra assinar. Ai, é muita coisa, minha mão já tá doendo já. Pronto. Agora tenho que fazer um negócio no celular. E tenho que imprimir. Você imprime pra mim, por favor? Obrigado. Eu fico com ele se tu quiser. Ele dormiu? Todo assanhadão ele. Ai, ai. Sério? Filho, que isso? Já tá se assanhando com um paninho de boca. Vou colocar um nome no paninho de boca. A gente não é nada criativo pra nome. Não sei. Quando eu for gravar vídeo, a gente pode falar pra eles comentarem. Nomes, né? Ah, mas não sei. Ah, eu não sou criativo pra nome, você sabe disso. Pronto, vai lá, imprime pra mim, por favor. O negócio do trabalho. Me dá ele. Doido com tinta, por favor. Como você tá, filho? Você tá bem? Você acordou bem? Você dormiu? Teve pesadelo? A mamãe te acordou, você ficou estressada, abriu aquele bico fofo que você tem? Não, filho? Claro, porque você é um menininho obediente. Foi assim que papai e mamãe te ensinou, certo? Não foi assim? Não foi, não. Que isso? Não, filho, abre a boca, abre a boca. Meu Deus, filho, tá nascendo um dentinho. Filho, você tem só 5 meses, quase 5 meses só. Não, não é possível. Ai, obrigado. Vida, olha o seu filho. Olha a boca dele. Não, vida. Dentro da boca dele. Olha.
Tem um negócio em branco. Não, pera. Eu preciso pesquisar no Google. Tá nascendo dentinho, vida. Ele tem 4 meses só. Tá, ele vai fazer 5 meses semana que vem só. Poxa, é normal criança de 4 meses, quase 5, ter... Tá nascendo dente? Eu acho que começa com 6. Né não? Pera, eu vou pesquisar aqui. Vê direito, vida. Aqui, olha. Ó, nessa partezinha aqui, olha. Tem um negocinho branco. Bem pequenininho, mas é, olha. Não é? O que que nasce na boca de um bebê? Além de ser dente. É um dente. O nosso filho, ele tá em Marte, sabe? Ele faz coisas, ele tá se levantando, ele já quer sentar. Ele tem 4 meses, só ele já quer sentar. Ele tá... Nosso filho é de Marte. Ó, pesquisei, olha, tá escrito assim. Os primeiros dentes aparecem por volta dos 6 meses de idade, viu? Eu falei que aparece por 6 meses de idade. Tudo começa com 6 meses. Mas cada organismo tem seu próprio ritmo. Ah, tá. É natural que surjam em algum momento entre os 3 meses e 1 ano de idade. Ou 3 meses, ele tem 4. Quando a criança completar 3 anos, provavelmente terá 20 dentes de leite na boca. Ai, que fofo. Ó, é possível um bebê de 3 meses nascer dente? Apesar de ser mais frequente que os primeiros dentes, surjam... A partir dos 6 meses, em alguns bebês, os primeiros dentinhos podem aparecer logo a partir dos 3 meses ou perto de 1 ano de idade, por exemplo, viu? Então é normal. Cada bebê tem seu organismo, né? Diferente. Aparecem mais com 6 meses, mas pode começar a nascer com 3. Ele tem quase 5, então é normal tá nascendo. Que susto. Pô, nosso filho tá vivendo em Marte já. Tá, bota alguma coisa na televisão pra assistir. Não sei, bota a Galinha Pintadinha, Mundo Bita, alguma coisa aí pra ele assistir. Eu já tô acabando já, só falta mais algumas assinaturas. Graças a Deus, acabei. Eita, os dois dormiram. Meu Deus. Deixa eu guardar essas coisas aqui do trabalho, então. Ai. Ai. Pegar um novo e levar ele lá pra cima. Depois eu vejo o que que eu faço com esse. Ai. Desculpa, desculpa, desculpa. Hoje você vai dormir com a gente. Não quero nem saber. Eu sei que sua mamãe vai brigar comigo amanhã, mas tudo bem, não tem problema. Vida. Vida. Amor. SN. Acorda! Pô! Você tá dormindo igual pedra. Vamos! Desculpa. Vamos, você e o Noah dormiram deitados aí no sofá. Vocês estavam babando uma cara do outro. Sério, ó, são 00h40 já. Passei esse tempo todo fazendo isso. Vamos pra cama. O Noah vai dormir com a gente, tá? Tem problema? Depois eu desacostumo ele, não tem problema não. Vamos. Já tomei banho, troquei de roupa, comi alguma coisa, porque esse tempo todo eu fiquei com fome. Esse tempo todo não, de 11 pra meia-noite eu fiquei com fome. Eu arrumei a cama já, já... Desliguei as luzes, desliguei a luz da varanda, fechei todas as cortinas, fechei a janela, liguei o ar-condicionado. Não. E vamos dormir agora, vamos?